Aqui, deixou uma menina paraplégica, né? Naquele momento todo mundo, porque como a gente estava, não via... I'm LiNX 4, and in honor of the remake of Crash Bandicoot being announced, we're gonna go ahead. E velho, né? Como você mesmo está falando. O Otto e a empresa dele são velhos e ultrapassados. Aqui na Being announced, we're gonna go ahead and play this original Crash Bandicoot on PC. Now there might be a little bit of problems here, but who cares? This is gonna be fun. All right, just kind of like I remember, but the who cares? This is gonna be fun. All right, just kind of like I remember, but the graphics are way better. Probably because it was ported to PC. Anyways, let's go ahead. Eu nasci, eu fui criado a partir do sonho do Lucas, de ter um influenciador digital inteligente. Que seria capaz de gravar em inteligente foi o pai do... Let's go ahead and get all of these mango things. Yum yum. Yummy eating mangoes. Well, I can't believe they're actually going to finally remake Crash Bandicoot. It's going to be so much fun to play it again, but I'm wondering, are there going to be new levels? Olha os problemas, né? Esse problema agora? New levels? Play more? Of course we're going to play more. Are you kidding me? Good old classic fun. Now this actually does look like PS4 graphics for the original Crash Bandicoot. Aconteceu esse enorme prejuízo causado pela quarentena, cara. E mesmo que o sistema de entrega voltar funcionário, embora não queira fazer isso, realmente não posso levar, não posso fazer nada, eu tenho muito tempo para pagar meus elevadores, para aparecer aqui na rua, já não está tudo For the original Crash Bandicoot ainda nem game. sei como é que eu vou fazer isso. Wait, what the heck is going on here? Why am I just... Oi, doutor. Tudo bem, senhor? Tudo bem. Vai amanhã na visita, papai? Posso sim, sem problema. Comigo. Que isso, eu que agradeço. Tchau. Tchau, comigo. Maravilha. Vai trabalhar na padaria e não vai lá dentro no campo, não. Então, não vou mais falar porque eles querem isso. Essa tecnologia ainda é experimental, né? Garantia Lufthansa pode dar coincidência. What's going on here? Why am I just... Muito mais moderno. Oh, E se I see you every night. Aqui na Lufthansa a gente fez. You get my crystal, now I'll take you. Oh, whoa! If you want your crystal, you can have it, okay? I swear.
viu? Ela foi fora. Ele viu o óculos. Passou no óculos, viu? Como foi o primeiro dia de volta à escola? Foi ótimo, mas o melhor foi poder ver e abraçar os meus amigos